Tem início o projeto Politizar 2018. A Assembleia debate sustentabilidade e a cultura do bambu em Goiás. E a palestra sobre educação financeira. Confira agora no Repórter Assembleia. Olá. Em audiência pública promovida pelo deputado Francisco Júnior, que é autor de projeto de lei de incentivo à produção do bambu em Goiás, o Legislativo goiano debateu esse assunto com a participação de especialistas da área. Óculos e relógio de bambu, peso mínimo, sustentabilidade máxima. Esses acessórios são apenas alguns exemplos do que a matéria-prima do bambu pode se transformar. A audiência pública no auditório Solon Amaral sobre a cultura do bambu foi proposta pelo deputado Francisco Júnior, autor de um projeto de lei que incentiva a produção de bambu em Goiás. A intenção nossa com essa audiência pública, primeiro, é de conhecer o que já está sendo feito no estado de Goiás. Existe pesquisa muito avançada com o professor Rogério na Universidade Federal. Existem parcerias já com multinacionais, como é o caso da Makita, que ela produz uma linha de equipamentos específica para trabalhar com bambu, ao mesmo tempo que nós vamos estimular os pequenos produtores, o bambu como uma oportunidade socioeconômica que tem sido fundamental como uma alternativa para os pequenos produtores de terra. Especialistas e estudiosos sobre a cultura do bambu foram convidados a debater sobre o assunto. O bambu pode ser usado desde a alimentação, tratamento de esgoto até a engenharia civil. O aproveitamento da planta é de 100%. No Brasil, o bambu ainda não recebe o devido respeito, né? Só que a gente está trabalhando para mudar isso. Nós criamos aqui a Rede Bambu Goiás, que é uma rede de produtores, pesquisadores, artesãos, quer dizer, toda pessoa interessada na cultura do bambu faz parte dessa rede. Então, assim, o bambu já é uma realidade. Nós costumamos dizer que o bambu é a madeira do futuro, né? E também costumamos dizer que é bambu para todos, ou seja, é para o pequeno, para o médio e para o grande. Então, assim, é para toda a sociedade. O bambu, ele é um recurso totalmente inexplorado no Brasil. Você tem o alimento e você tem a fibra. O alimento pode servir para diminuir algumas das grandes epidemias globais, como obesidade, diabetes e até mesmo algumas formas de câncer. E a fibra pode ser amplamente utilizada na construção civil, nos compósitos. Você pode fazer tubulações, você pode fazer trem-bala, você pode fazer automóveis com a fibra junto com resinas. Hoje já são catalogadas mais de 80 espécies de bambu em todo o mundo. Durante a audiência pública, produtores de vários municípios goianos falaram de suas experiências no cultivo de bambu. É uma matéria-prima que tem todo o potencial de ser aproveitado como madeira, como plástico, como ferro, e isso varia pela tecnologia e conhecimento que você emprega nela. Então acho que é importante para o brasileiro a gente começar a dar esse foco para a matéria-prima, aprender a utilizá-la e dar o respeito que ela merece, né? Que para a gente bambu é uma coisa que realmente não merece nossa atenção. E ao contrário, ele realmente deveria receber muito a nossa atenção, porque pode favorecer muito o desenvolvimento da nossa cultura e de produtos aqui a nível nacional. Por iniciativa da Diretoria de Gestão de Pessoas da Assembleia Legislativa, foi realizada palestra sobre educação financeira no Auditório Costa Lima. Veja na reportagem de Bruna Mastrella. Em busca de orientação e planejamento das finanças, servidores da casa participaram nesta segunda-feira de palestra sobre educação financeira. Promovido pela Diretoria de Gestão de Pessoas em parceria com o Banco Santander, o evento inaugura um ciclo de palestras sobre o tema. Nós resolvemos trazer para o Poder Legislativo, seja o servidor comissionado, o servidor efetivo e até mesmo os estagiários, a educação financeira, que isso hoje a gente vê que é primordial para o brasileiro. Nós sabemos que 17% do brasileiro gasta mais do que recebe, em torno de 45%, 46% não tem uma medida correta para trabalhar o salário recebido, então ele às vezes passa a gastar mais do que pode. Felipe Carbonar, palestrante do evento, conta que o descontrole financeiro é a principal característica que nota entre os consumidores brasileiros, independentemente da classe social. Por essa razão, a palestra traz entre seus conteúdos informações sobre como administrar melhor as próprias finanças.
Hoje, nossos clientes e a sociedade no geral, ela não sabe usar os produtos financeiros corretos para o seu dia a dia. Então, lá na aquisição de bens, de patrimônio, aquisição de sonhos, elas usam linhas que têm um custo maior do que deveriam ter e acabam se endividando no dia a dia. A servidora Lorena contraria a regra. Controla mensalmente os próprios gastos com o auxílio de planilhas. A palestra, segundo ela, traz mais informações sobre como aperfeiçoar esse planejamento. A gente precisa de um direcionamento melhor profissional, né? Quando a gente tem um profissional que te diz o que fazer, aonde investir, como que você pode melhorar isso, eu acredito que seja melhor. Em sessão solene proposta pelo deputado Bruno Peixoto, foi concedido o título de cidadania goiana a Eduardo Vieira Lira, um carioca que vive em Goiás há 30 anos. A sessão de iniciativa do deputado Bruno Peixoto foi para a entrega do título de cidadão goiano ao técnico em radiologia Eduardo Vieira Lira. Ele é carioca e está radicado em Goiás há cerca de 30 anos. Exerce liderança destacada. Eduardo Lira preside o Conselho Regional de Tecnólogos e Técnicos em Radiologia da 9ª Região. É uma honra, né? Porque foi uma cidade, um estado que me acolheu há 30 anos atrás, que eu venho trabalhando nessa cidade, nesse estado, para enriquecer cada vez mais a produção das técnicas radiológicas no estado. E para mim eu fico muito feliz e agradeço muito ao deputado Bruno Peixoto por essa honra que ele nos concedeu e a própria categoria. Mais de 50 técnicos e tecnólogos em radiologia também foram homenageados com a entrega de certificados de mérito legislativo. Pessoas que exercem papel fundamental na vida de centenas de milhares de pacientes. Entre elas, Elizabeth da Mata Xavier. Para nós, profissionais da área da radiologia, é um imenso prazer. Porque fica como uma garantia, uma segurança de estarmos de fato, né, trabalhando de forma correta, levando à população aquilo que ela busca e que ela almeja enquanto pacientes. Então, para nós é um prazer muito grande, pode ter certeza. E se tratando de população, pacientes dependem muito do trabalho de vocês. Ah, com certeza. Hoje eu acredito que já há muitos anos, principalmente hoje, o técnico profissional em geral em radiologia, ele é visto como os olhos do médico. Afinal de contas, é o nosso trabalho que leva até o médico a garantia de um laudo, né? É perfeito. O deputado Bruno Peixoto tem por característica prestar homenagens a categorias profissionais que muitas vezes ficam esquecidas pela sociedade. Ele comentou sobre outras profissões já homenageadas e o trabalho dos radiologistas. Nós, com os afazeres do dia a dia, passamos e muitas vezes não observamos aqueles que estão ao nosso redor, que estão fazendo de tudo para que tenhamos uma vida melhor. E essas pessoas merecem ser reconhecidas. Quando você observa, o técnico em radiologia fica escondido. Ninguém o vê, mas o serviço está sendo feito. A exposição à rádio está sendo feita. São pessoas que dedicam a vida em servir o próximo. E nós, na Assembleia, temos que reconhecer esses profissionais, como já reconheci também os agentes de edemias, os agentes comunitários de saúde, os advogados. Nós temos que reconhecer, porque a Assembleia também tem que prestar esse papel, homenagear homens e mulheres que servem ao próximo. E começa hoje e segue até a próxima sexta-feira o Projeto Politizar 2018. A cerimônia de abertura, instalação e posse dos deputados e estudantes da UFG acontece hoje a partir das 7 horas da noite no auditório da Faculdade de História, no campus Samambaia. Vale destacar que o objetivo do Projeto Politizar é promover aos participantes conhecimento sobre os processos e deliberações do Poder Legislativo de Goiás. Confira agora a agenda desta semana aqui na casa. Logo mais tem a abertura do projeto Politizar na Faculdade de História da UFG, localizado no campus Samambaia. O projeto acontece durante toda a semana. Na terça, começa as atividades do Politizar na casa, às 8 horas da manhã. No mesmo horário, tem a abertura do treinamento da plataforma Alego Sou. À tarde, acontece a abertura da segunda semana do meio ambiente, com exposição de fotos e artesanatos reciclados.
E pela noite acontece audiência pública sobre a regularização fundiária. Realização, deputada Isaura Lemos. O deputado Carlos Antônio entrega a medalha do mérito legislativo. Pela noite tem entrega do título de cidadão goiano. Uma promoção, deputado Luiz César Bueno. Continua o treinamento da plataforma Alego Sul. E esta edição do Repórter Assembleia termina aqui. Continue com a nossa programação e até mais.